O Senhor vem cantar e não tem coragem de dizer o que está sentindo, né? Mas o que eu estou sentindo é tão forte, tão grande, que a gente tem que falar e tem que colocar para fora. Porque a gente prepara uma coisa, prepara um hino, quando chega aqui, o Espírito Santo toca em nossos corações e não tem nada a ver com aquilo que a gente ia louvar. Mas a obra é dele, quem manda aqui é ele, tudo aqui é dele. Senhor e Salvador Jesus Cristo. Aleluia. Louvado seja Deus. Qual é a idade do meu Deus? Seu aniversário de data é? Que carro ele usa pra andar na terra? E que seu pé, quantos metros tem a sua casa? E aí é fato a beleza do qual o valor do seu patrimônio, qual o nome do seu professor, quem me ensinou a economia.
quero louvar o Senhor por mais um livro que nos faz autoriza. Ele não recebe honras e nem é matado. Ele mesmo é quem manda e faz como ele quer. É juiz que julga todos sem ser suportado. Nunca se sentiu cansado assim só ver.